Enquanto não atende eu vou cantarolando assim. Eu sei que pode ser cobrança ou engano, pode ser aquele trote pra pegar fulano. E sem querer tomar teu tempo, mesmo não te conhecendo, oferecer as novidades do banco. Mas vai que é tua amiga querendo contar bafão, ou lá no teu trabalho tá rolando um B.O.zão. Você queria um toque, então tá aqui teu toque. Por favor se toque e atende esse celular.